O ouvinte Carlos mandou a seguinte dica. Abre aspas. Vi que seu último comparativo é de agosto do ano passado e de lá para cá muita coisa pode ter mudado. Aí resolvi procurar comparativos mais novos e achei um no site bestfreeantivirus.tk, que é bem atualizado. Divulga aí para seus seguidores do blog que acho importante. Fecha aspas. Em primeiro lugar, muito obrigado pela dica, Carlos. É bom ver pessoas interessadas em procurar recursos de segurança e divulgá-los para os demais usuários. Por isso estou divulgando-a, para que outros usuários se animem em procurar por si mesmos recursos na internet que melhorem sua própria segurança. Agora, é só por isso, viu? Os ouvintes podem estar se perguntando se comi bola. Isso é, se não estou bobeando em atualizar os comparativos de antivírus que periodicamente publico aqui nos 5 minutos de segurança. Ocorre o seguinte: depois de analisar muitas fontes de informação, cheguei à conclusão que várias delas não são fidedignas, não apresentam dados de qualidade. Muitas, inclusive, são patrocinadas por fornecedores de soluções de segurança e apresentam dados distorcidos para venderem seus produtos. O site indicado pelo Carlos é um caso em que as informações não me parecem nada confiáveis. Os autores não mostram os testes que foram realizados, não falam em que bases foram feitas as comparações, não dizem que quesitos foram testados, por exemplo, abrangência, velocidade, consumo de recursos, facilidade de uso e por aí vai. Os autores também empregam no cabeçalho dos testes frases que são genéricas demais. Dizem muito pouco e, inclusive, são falsas. Como, por exemplo, em muitos casos, antivírus gratuitos podem oferecer mais ou menos a mesma proteção que produtos pagos. Combinados com firewall, provêm segurança suficiente para qualquer tipo de usuário. Em muitos casos? Que casos são esses? Em que casos isso não é verdadeiro? Mais ou menos a mesma proteção? O que quer dizer mais ou menos? Em que situações é menos? Será que eu não deveria saber que situações são essas antes de me decidir pela compra de uma solução gratuita ou de uma solução paga? Lendo com calma e critério o texto dos autores, dá para ver várias outras instâncias em que não dá para confiar nas supostas informações apresentadas. Em suma, Carlos, esse site que você indicou não se mostra uma fonte confiável. Compare essas informações, por exemplo, com o teste proativo retrospectivo da AV Comparatives. Você vai ver claramente os critérios dos testes, os resultados objetivos e as indicações claras de quem são as melhores soluções de fato. Quando o assunto é segurança, Carlos, é importantíssimo considerar a fonte das informações. Até a próxima!